Mais uma vez aqui no programa Por Aí com o Jota Cachorrão. Essa vez em Interlagos, novamente, a segunda etapa do Superbike Series. A coisa tá bombando, tá tremenda, nossa, arquibancada lotada. Vai ser igual a primeira etapa. Luta total do começo ao fim, da primeira volta até a última. Galera, dessa vez Cachorrão tá na primeira fila. Vai largar em terceiro. Danilo Andrique, Bruno Corano e Cachorrão. Ah, a coisa vai ser bruta. Contando com vocês aí, assistindo, cada e-mail recebido, aquela força que nos dá. Hoje eu vou falar pra vocês das alterações que minha moto sofreu da primeira etapa pra segunda. Foram quase 25 dias de trabalho, de suor. Eu vi o pessoal virando a noite lá. Pra quê? Pra deixar essa moto cada vez mais no chão, cada vez mais forte. Hoje, é aquele caldeirão do Cachorrão tá sendo mexido assim, jogando uma poção lá dentro desse motor pra ver se a bichinha vem. E tá vindo. A melhor volta na primeira etapa foi 1:41.7. Hoje, já tá virando 1:40.7. Baixamos um segundo, questão de 20 dias. Eu creio que trabalhando mais e mais no decorrer do ano, essa moto aí vai dar muitas alegrias pra gente. Essa etapa aí, vocês vão conferir todas as imagens aí, maior perfeição, e Cachorrão vai dar duro. Vocês vão ver Cachorrão lá transpirando, suando, mas pode ter certeza, com a cabeça sempre no lugar, em busca do primeiro colocado. É isso aí, galera! Vai, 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 vai! I've been watching.
Galera, situação. Cachorrão, faltando duas voltas. Pra frente saiu. Vontade muito grande. Pus isso na cabeça. Essa corrida era minha e tinha vontade de ganhar, queria ganhar. Passei, segundo, pulei para primeiro. Falei, agora ninguém tira. Abri as asas e comecei a meter dentada. Só que eu tentei buscar o limite mais uma vez, e o limite é o chão. O cachorrão aprendeu muito com essa etapa. Essa etapa aqui serviu muito para dar um passo para trás, para semana que vem, mês que vem, dar mais dois para frente. É isso aí, galera. Cada corrida uma experiência, cada programa novos desafios. E garra sempre, galera, garra sempre. O cachorrão continua em busca dos seus sonhos. E tá lá, uma hora vai chegar, uma hora a gente vai ganhar e vai ser campeão. Contando com a ajuda de vocês aí. Vai, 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 vai! Shut in the door.